Sejam muito bem-vindos à solenidade de abertura do segundo Mob City. Cidades inteligentes, mobilidade, descarbonização são temas que estão na pauta de todas as indústrias, todos os executivos, todo mundo está discutindo isso, o mundo inteiro. Em nome da rede de Instituto de Tecnologia e Inovação de Santa Catarina, a gente também tem discutido isso, também tem participado, está envolvido com esse tema. Tivemos aí muitos palestrantes que trouxeram novidades, então é muito legal estar recebendo um evento como esse e vendo muitos jovens poderem aproveitar esse espaço para discutir sobre tecnologia e o caminho que a gente tem para o nosso futuro. Gostei bastante sobre eles terem falado sobre a ansiedade, o que muitas pessoas sofrem hoje em dia, e também sobre os prêmios da lei. Com certeza eu adquiri bastante conhecimento nessa palestra. Agradeço a oportunidade de estar aqui, e com certeza se tiver próximas eu voltarei.